O som das águas do mar faz você acordar os seus sonhos e faz você levantar e correr atrás de todos eles para realizá-los. Porque a água é um milagre que toca na sua alma. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Deus, Ele está com você, à noite, durante o dia, em todos os momentos de sua vida. Não temas a nada, confia nele. Toma posse.